Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos para mais uma entrevista aqui no Repórter MT. Hoje nós temos um assunto que interessa pais, filhos, educadores, que é toda essa questão de violência que explodiu aí, sobretudo nas comunidades escolares, que estão deixando, como eu já disse, pais de cabelo em pé. Nós recebemos hoje aqui nos nossos estúdios a psicóloga e orientadora parental Dulce Lone. Seja muito bem-vinda, Dulce. Obrigada. Fico muito feliz em poder contribuir com mais informações e orientações. Eu imagino como deve estar a cabeça desses pais. Eu vou relembrar aqui, minha gente, um caso muito recente que ainda sangra, né, no coração da sociedade, que é o massacre que aconteceu ali na escola em Blumenau, Santa Catarina. Tem várias coisas que a gente pode abordar. O porquê desse rapaz ter feito o que fez é a principal delas. Como vai ficar a cabecinha dessas crianças? Mas e os pais? O país está de luto. A nação está de luto. Eu estou de luto. Vocês estão de luto. Que situação? Imagina os pais que perderam os seus filhos. Os pais de outras crianças que estudam nessa escola, que viram seus amiguinhos, né, diante disso. Você fez uma pergunta no início dizendo o porquê que aquela pessoa fez isso. Será que se nós descobrirmos o porquê, vai mudar alguma coisa? O porquê vai trazer alguma solução? Porque não existe o porquê. Seria justificar o injustificável, explicar o inexplicável. Mas sim, também, a forma como os pais vão reagir diante do acontecimento vai fazer muita diferença na vida dos filhos. Não queremos dizer com isso que o pai deve ignorar, mas sim, dar liberdade para essa criança falar sobre isso, para essa criança fazer perguntas, essa criança receber explicações. Mas que tipo de explicações se daria sobre isso para uma criança? Exatamente. Diria para essa criança da maldade que existe no mundo e que essa maldade que ela encontra em outros ambientes, que seria para ser um lugar seguro, ela não pode encontrar dentro de casa, senão realmente ela vai generalizar para outros ambientes. A escola é o lugar que a criança deveria se sentir segura, mas infelizmente não é isso que tem acontecido. Mas a criança precisa encontrar a segurança, pelo menos na família e nos pais. Para que os pais consigam dar essa segurança que a criança precisa, elas também necessitam de apoio, apoio emocional, sabedoria, de alguma forma. A comunicação, o jornalismo pode contribuir bastante com isso, trazendo profissionais, falando sobre esse assunto. E também, quando transmitir a notícia, transmitir de forma que não faça com que o assassino seja, forte. Seja um ídolo, sabe? Pontuar para as crianças que o que é mal é mal, o que é bom, não importando os motivos pelos quais ele fez aquilo. Pode ser doença mental, ok. Mas a criança precisa ter essa segurança do que é bom, do que é mal, do que é certo, do que é errado. E isso ela vai encontrar na família. E a família vai encontrar nos grupos de apoio, as igrejas, centros comunitários, CAPS. Todos vão fornecer esse tipo de ajuda. Esse excesso de informação, ele prejudica ou ele melhora? Como que os pais podem filtrar isso com relação aos filhos? Depende o que é feito com essa informação. Muitas informações, elas ajudam, mas o que pode acontecer é que fazem uma grande salada. Pegam recortes da psicologia social, da psicologia comunitária, da constelação familiar, recortes da psicologia sistêmica. Quer dizer, fazem assim uma salada mista que não se sabe do que estão falando. O desenvolvimento infantil, ele foi estudado, ele foi teorizado. É algo que é comprovado cientificamente, mas acontece que aparecem algumas pseudo teorias,
pseudociências, trazendo aí, ó, um leque. E eu recebo pessoas assim no meu consultório, Dulce, como é o correto educar uma criança? Com o que, que eu faço, Dulce? Eu não sei com o que, que eu faço com tanta informação. E a minha resposta é, a partir da sua vivência, do que você espera para o futuro do seu filho, do que faz sentido para você, o que você gostaria de fazer? Ah, Dulce, eu sou a favor de pôr de castigo. Mas vamos trabalhar esse assunto. É, filhos são reflexos dos pais, em grande parte. São reflexos. Então, como o filho enxerga o mundo, é como os pais apresentaram, pelo menos na infância. Quando a partir da adolescência e da juventude, ele começa a criar suas próprias vivências. Mas na infância, ele enxerga o mundo a partir da visão dos pais. Então, o que faz sentido para você? É o que você vai ensinar para os seus filhos. E essa é a abordagem educacional. Talvez uma abordagem educacional clássica, talvez uma psicologia positiva, uma educação positiva, tem muitas formas. Mas o que faz sentido para você? É isso que a gente tem que seguir. Era mais fácil educar os filhos, por exemplo, na nossa época ou hoje em dia. Porque na nossa época, enquanto nos faltava todos os recursos possíveis e imagináveis, na nossa época, que eu digo, gente, na nossa realmente época, na época dos nossos pais, era mais fácil quando nos faltava simplesmente tudo ou agora, onde a gente tem excesso de todas as coisas. Eu vou falar a partir da minha vivência e da minha vivência em consultório, né, com as pessoas. Aquelas famílias estendidas que moravam todas juntas, ali tinha uma tia, uma avó, uma prima, um tio querido, que na hora da angústia a criança não queria, o adolescente não queria falar com a mãe, com o pai, procurava lá a tia, o tio, conversavam. Sim, nessas grandes famílias estendidas também aconteciam muitas coisas ruins, mas aconteciam muitas coisas boas. E ali era, então, um trabalho quase que psicológico ali da família. A desabafava, ouvia os conselhos. Quem de nós não tem uma tia que marcou a sua vida? Quem de nós não tem a vovó, as memórias de infância da grande família estendida? E as famílias foram ficando menores e tão individualizadas que hoje, quando os filhos precisam de uma outra opinião, a quem eles recorrem? À internet. E internet, apesar de ser muito boa, se bem utilizada, mas também é terra de ninguém. Ali se ouve de tudo. E aí a consequência está aí nos nossos filhos, nos nossos netos, nessa geração que às vezes se encontra perdida. Não sabe o que é ser feliz. Porque até para ser feliz é preciso aprender o que te faz feliz. O autoconhecimento. Conhecemos muito da ciência, conhecemos de muitas informações nos chegam, mas não conhecemos a nós mesmos. Eu acho que esse distanciamento que a gente acaba tendo dentro de casa, não sei, gente, isso é uma opinião pessoal minha, viu? Eu acho que é isso que também tem prejudicado muito a educação e a falta de amor mesmo que às vezes a gente tem e isso não é demonstrado, né? Dulce, no que os pais, no que as famílias estão pecando na educação dos seus filhos? Porque não tem jeito, né? Aconteceu qualquer problema com um adolescente, a gente já quer saber, nossa, mas que educação que esse menino teve? Será que a mãe dele era presente? Será que o pai dele era presente? Será que esse rapaz tinha atenção dentro de casa? Esses pensamentos são justos? Ana, o mundo mudou. Como você disse, no nosso tempo, em outra geração, tempo, era bom. Em outra geração, existia ali a mãe, o pai e os filhos. A mãe, na maioria das vezes, isso não é regra, mas na maioria das vezes era a dona da casa, a dona de casa. Então, a mãe prestava satisfações dos seus atos ao pai. E por os filhos também, prestava satisfação ao casal. Mas o mundo mudou.
Hoje a mulher, ela não fica mais dentro de casa, ela tem uma vida profissional, ela saiu de casa. Então, ela não é, de certa forma, mais dependente financeiramente desse marido. E, por consequência, os filhos também não são mais dependentes. Se a mãe não é, os filhos também não vão ser. Eles não conhecem esse conceito de obediência. E o que acontece, então, nessa situação? Eles ficam independentes e vão se afastando, vão desvinculando. Vai se fragmentando e vão se afastando. E isso aí provém a solidão, que é... Ela vai tentar ser satisfeita no videogame, nas redes sociais. Não dá para sair para a rua para brincar. Não dá para subir numa árvore, porque agora tudo é muito perigoso. Então, eles vão criando outros artifícios e se afastando da família. Nós estamos criando uma sociedade doente, Dulce. Sociedade doente. Não sei se nós estamos criando, né, Ana? Eu sei que ainda existem muitas ilhas, muitas pessoas lutando. Quando a escola se afastou, quando a escola, quando o Estado se afastou da igreja, quando houve essa ruptura, muitos valores foram perdidos. Eu não me refiro a uma igreja, eu me refiro a uma situação de valores morais que era ali aprendido. E hoje os jovens, eles não têm tantos valores morais como na nossa época, que nós tínhamos que prestar satisfação, nos alegrávamos quando ganhávamos um tênis, quando ganhávamos uma boneca. Hoje está tudo tão fácil que essa alegria, esse senso de felicidade por algo que se ganha, esvaziou. E onde é que eles têm se enchido? Onde é que eles têm buscado suprimento para descobrir felicidade? Uma questão também que a gente tem observado ainda dentro desse contexto de ameaça às escolas, de educadores, diretores de escola em pânico, de pais extremamente preocupados se vão permitir ou não que seus filhos mantenham uma rotina escolar, porque vira e mexe é uma ameaça, né? Aqui em Cuiabá, algumas escolas particulares, outras estaduais, estão ali no mesmo patamar com relação a isso. Situações como essa que aconteceu agora ali em Blumenau, elas desencadeiam ali um efeito manada mesmo de exemplos, de pessoas que vão seguindo esses maus exemplos e vão perpetuando isso país afora, Dulce? Sim, é visto, né? Na nossa própria experiência, o que as pessoas veem e dizem assim, mas no meu tempo não existia isso. Não existia mesmo, porque os valores eram outros. E esse efeito manada existe. Ele contamina mentes adoecidas, mentes que necessitam de tratamento psiquiátrico, pessoas que estão em psicose, pessoas que querem aparecer e tentam justificar, como eu já disse, o injustificável, né? Pelo que sofreu, pelo que aconteceu com ele. Mas acontece sim. É como se eles quisessem, de alguma forma, ter um minuto de fama. E existem os nichos, os grupos que valorizam essas atitudes. Como é que os professores e os educadores podem conter esse tipo de situação, Dulce? Eu digo pelo lado pedagógico mesmo, comportamental. É lógico, como eu disse antes, precisa de toda uma ação de Estado, de segurança, enfim, precisa de algumas intervenções nesse aspecto, mas não temos como abordar isso aqui. Mas no quesito comportamental, como é que esses educadores podem conter esse efeito manada? Olha, aqui em Cuiabá, no Mato Grosso, né, mas especificamente em Cuiabá, nós temos centros, por exemplo, a Associação dos Terapeutas de Família do Estado do Mato Grosso, a psicóloga, a doutora Juliana Filippin, ela, se procurada pelos diretores das escolas, nós desenvolvemos um trabalho de psicoeducação, de atendimento, de palestras,
sabe? E nós não somos procurados como associação. Nós não somos. E é um chamados. Serviço que está disponível à população? Está disponível. Olha aí, minha gente, qualquer, coisa boa. Qualquer psicóloga, né? E não só a Associação dos Terapeutas de Família, mas outras associações também. As escolas podem aproveitar, fazer grupos de apoio, fazer roda de conversa. Então, tem muita ferramenta para ser utilizada pelas escolas que não passam exatamente pelo Estado. O desenvolvimento de atividades, ela é benéfica para o emocional realmente da criança e do adolescente? É aquela frase que é bem famosa, né? Que mente vazia é mesmo oficina do coisa ruim? Uma mente que ela é ocupada, que ela está ali, enfim, em atividade, em boa atividade, corpo em movimento, realmente isso alivia as tensões dessa criança ou desse adolescente que passa o dia inteiro grudado no celular? A criança, o adolescente, eles não expressam emoções como os adultos. Adolescência termina aos 25 anos, não se assustem com isso. Pois é. Aos 25 anos, um pouquinho menos talvez, para outros um pouquinho mais. Algumas abordagens da psicologia diz 22, outros 25, mas há um consenso aí que é depois dos 20. Porque o córtex pré-frontal, cerebral, ele ainda não está maturado até a juventude. Então, não se expressa emoção falando. Já viu como é difícil um adolescente falar? Muito. O adolescente falar das suas emoções, aquilo para ele é um transtorno enorme. Como é que tá? De boa. Como é que você tá? Beleza. É normal isso? É normal, é próprio da criança e do adolescente. Então, quando você pergunta se essas dinâmicas que acontecem na escola são benéficas, são, porque ajudam a criança e o adolescente a expressar suas emoções de outras formas que não seja falando, através de desenho, através de teatro, através de relatos, através de cartazes, através da música. Então, existem muitas formas da criança e do adolescente expressar emoções. E a escola precisa incentivar. E as psicólogas, os psicólogos, podem contribuir muito com essas escolas. Dentro desse contexto, o que não pode ser feito de jeito nenhum? Que tipo de situação, que tipo de comportamento o pai, a mãe, os educadores devem evitar para que essa situação de violência não seja desenvolvida cada vez mais dentro da criança, dentro do adolescente, Dulce? A escola, Ana, é um reflexo da família. Isso nos faz pensar. Sim. É um reflexo das famílias. Se a criança, como nesses casos que nós estamos discutindo, dessas tragédias, se as crianças vivenciaram esse tipo de violência na escola, mas não vivenciam em casa, o trauma vai ser muito menor. Mas se eles vivenciaram na escola e vivenciam isso dentro de casa, já é um lugar conhecido. O trauma é muito maior. E ele é desenvolvido de que maneira? O trauma, ele não é algo de evento único. O trauma pode acontecer sim, quando acontece somente uma vez. Saiu na rua, bateu o carro, assustou, ficou traumatizado. Pode acontecer. Mas o trauma, ele vai se construindo com eventos repetitivos. Gritos repetitivos, falta de respeito repetitivo. Enxergar violência, ver violência. A criança talvez não sofra violência, mas se ela vê, presencia violência, ela pode ficar traumatizada tanto como se ela sofresse. Quais são as principais queixas dos pais? Quais são os anseios que esses pais, nesses tempos modernos, têm hoje? Quais são os principais desabafos desses pais, Dulce? Quais são as dificuldades maiores que eles têm em serem pais, em educar os seus filhos? Quais são as angústias que esse pai e essa mãe têm e que precisam ser resolvidas com urgência? O principal sentimento que aparece no consultório é a culpa. Culpa, gente. Culpa. A culpa aparece muito. Ela é justa? Às vezes,
poucas vezes ela acontece porque realmente a mãe fez algo que não deveria ter feito, ou o pai. Mas na maioria das Observem vezes, não. Observem que ela disse poucas vezes, meus amigos. Poucas vezes é uma culpa real. Muitas vezes, a maioria das vezes é uma culpa imaginária. Sente culpa porque não pôde dar algo para o filho. Sente culpa porque o filho adoeceu. Sente culpa porque o filho não se sente amado. Sente culpa por tantos motivos que a criança fica perdida, fica sem saber. O adolescente ficam perdidos sem saber o que está acontecendo, porque a culpa, ela provoca comportamentos nos pais, na tentativa de diminuir a culpa. Então, tentam fazer mais por aquele filho, para demonstrar o seu amor, para demonstrar o seu cuidado, para demonstrar que as crianças e os adolescentes são amados, e eles começam a se aproveitar disso. E eles ficam perdidos. Os pais que não dão segurança para os filhos, normalmente são movidos pela culpa. E esse acaba sendo um gatilho para que eles possam ser também manipulados por esses filhos. Como é que um pai consegue identificar que está sendo manipulado por uma criança, por um adolescente, Dulce? Em que momento isso pode acontecer? Qualquer criança e qualquer adolescente vai tentar jogar com os pais. Isso é normal. Totalmente aceitável. A questão é, quem é o adulto da relação? O adulto da relação saber conduzir esse adolescente. O que ele está querendo dizer com aquilo? O que a criança está tentando dizer? Então, alguém tem que ser um adulto. E de preferência que sejam os pais, né? Uhum. Porque as crianças e adolescentes não têm que entender os pais. São os pais que precisam gerar segurança nesses filhos. Bater educa. A varinha, ela é útil, porque é uma coisa extremamente condenada hoje em dia, né? Um relato pessoal, né? Na minha casa, meus pais, eles não usavam de palmadas mesmo, mas bastava uma palavra. Nós fomos educados com um olhar do meu pai, minha gente. Era só um olhar, entendeu? Então era só uma olhadinha de rabo de olho que Dulce, a gente já parava o que quer que fosse, né? Hoje em dia, algumas posturas e atitudes dos pais são altamente condenadas, né? Então, a pergunta que eu quero fazer é essa. A palmada, ela educa? Em que momento ela é inapropriada? E em que situação, caso haja, caso seja... recurso também a ser usado na parte da educação, ela é aceitável? Ou em momento nenhum, hipótese alguma? A violência nunca deveria ser utilizada com as crianças, nem com adolescentes, nem com as mulheres, nem com ninguém. Né? A violência jamais deveria ser utilizada. Mas uma palmadinha é violência? Me responda você. Não, no meu caso, no caso das minhas irmãs, elas fizeram um bem danado, minha gente. Então, um bem danado. Uma palmada, ela humilha ou ela ensina? A finalidade é se educar uma criança, é corrigi-la ou humilhá-la? Saber essa diferença é fundamental. Então, eu penso que isso é uma resposta. É uma resposta, sem dúvida alguma é uma resposta. E é o que a gente mais busca para essa sociedade que aí está, Dulce, respostas, né? A segurança dos pais vai fazer toda a diferença na vida desses filhos. A questão é que nós temos uma geração de pais inseguros, justamente por essa cascata de informações que recebem, e nada faz sentido com nada. E vão deixando os pais inseguros. Então, pelo medo de errar, acabam não fazendo nada. E caso os pais deixem de fazer para não errar, vai ser pior do que fazer e errar. E por falar em segurança, eu fico muito segura, viu? Sabendo que você está aí do outro lado, acompanhando aqui os nossos assuntos, os temas que a gente traz aqui para as entrevistas do Repórter MT. Sempre digo isso. Fica sempre no final das nossas conversas aquele convite para que você continue acompanhando as nossas notícias, para que fique sempre muito bem informado.
Então, até qualquer hora.